E onde você pode fazer a sua compra tranquilamente, sem ter dor de cabeça, é na Gambarato. E dá uma olhada neste veículo elétrico para você que tem pizzaria, para você que entrega marmita, enfim, para você que trabalha com alimentos ou qualquer coisa. Olha isso aqui, é economia. E detalhe, se você falar que assistiu aqui no TVC, você pode financiar em quantas vezes? 48 vezes TJ, olha Alô, só. Coisa boa. Câmera 2 é toda sua, Bruno. Olha só, galera, ó. Aqui, esse veículo elétrico, ele é exclusivo aqui da Gambarato, tá? Ele é feito para você pequeno empreendedor, para você que já tem também o seu negócio e deseja expandir com o delivery ou tem uma moto, gasta com o entregador, gasta com taxa de entrega. Essa moto elétrica aqui, na verdade, ela é um patinete elétrico, tá? Não precisa de CNH. Ela se paga com o dinheiro que você gasta com entrega, isso mesmo. Sabe aquele dinheiro que você gasta 400, 500 reais, 700, 1000 reais com a moto ou com taxa de entrega? É metade da parcela que você vai pagar aqui com esse veículo elétrico e olha só, você não vai gastar com combustível, com documentação, emplacamento e o diferencial dela é a autonomia, até 120 km com uma carga. Então o seu entregador roda a cidade muitas e muitas e muitas vezes para depois recarregar. Olha só o que ele acabou de dizer, 120 km, ou seja, praticamente é uma noite de trabalho. Dá para rodar muito, ganhar muito dinheiro. E para você carregar ela, todos os dias você vai gastar 50 centavos ali na conta de energia. Pessoal, 15 reais por mês, 15 reais é que o seu motoqueiro gasta fazendo uma hora de entrega, tá? Essa exclusividade você encontra na Gambarato. E PJ, você que é pequeno empreendedor, nós parcelamos no boleto para você até em 48 vezes. Ó, se você está escutando, sabe quando vai ser a primeira parcela? Dezembro, dezembro. Esse veículo elétrico aqui, você pode colocar ali o seu entregador, deixa a moto de lado, coloca esse veículo elétrico para fazer o delivery do seu restaurante, da sua marmitaria. E ó, vem com esse bagageiro já. Tá, a já pessoa vem... que tá nos assistindo ou ouvindo, né, fala assim, mas essa caixa térmica, tá, gente? É uma caixa térmica, ó, térmica, já vem incluso já nesse patinete elétrico. Gambarato, Avenida Filinto Miller, 75, WhatsApp. 99287-4568. Pessoal, ó, condição especial para você, PJ, pessoa jurídica, empresa, empresário, pequeno empreendedor, vai na Gambarato e garanta esse modelo. Novamente, Avenida Filinto Miller, número 75. Valeu, irmão. Falou, ó, tchau, semana tchau. Que vem, mais novidade, hein?